Aproximadamente 650 agentes de pastoral dos noivos das paróquias da Arquidiocese de Campinas participaram de uma manhã de formação com Dom Ayrton José dos Santos. O encontro foi realizado na paróquia Santana, em Campinas. Nós estamos realizando esse encontro porque foi uma orientação assim, bem forte que também tivemos na Assembleia das Igrejas do Estado de São Paulo em 2016. De ajudar nas paróquias a que elas conseguissem acompanhar os seus noivos. Sem estar muito preocupado com o número, com o estilo de organização, mas acompanhar aqueles que vão constituir novas famílias. E pensamos em realizar esse encontro e, graças a Deus, eu acho que nós temos gente de todas as paróquias aqui. Agora é o acompanhamento disso, né? Não somente o acompanhamento deles lá com os noivos, mas o acompanhamento nosso, por parte da Arquidiocese, do Centro de Pastoral, desse empenho que os leigos vão fazer. Acho que é uma coisa muito importante. Estamos procurando pôr em prática, ou pelo menos compreender melhor, aquilo que o Papa Francisco quer com relação à evangelização da família. Evangelizar as famílias é agora prepará-las bem para viver a sua condição de marido, mulher, de pais, de comunidade pequena e, como nós acreditamos, de igreja doméstica, né? Pequena igreja que, na qual se faz a experiência do encontro com Jesus Cristo. O senhor falou aqui um pouquinho a respeito de anunciar o evangelho da família. O que é o evangelho da família? Essa certeza que a família adquire de que ela é uma pequena igreja. Ali se encontra paz, se encontra felicidade, se encontra sinais do reino de Deus, né? E ela mesma, a família, ela se torna um sinal, um testemunho do reino de Deus e do amor que Deus tem pelo seu povo para os outros. E hoje nós temos uma alegria muito grande, uma enormidade de pessoas, pode-se dizer assim, participando desse encontro com o nosso arcebispo, hoje administrador apostólico Dom Ayrton. Muito, isso mesmo. Nós estamos muito alegres e eu fui bater um papinho com ele na hora que ele chegou e eu percebi que ele está numa alegria total, porque nós estamos com uma sala de 600 pessoas totalmente repleta, todo mundo participando. E é o pessoal que trabalha com noivos. E ele está muito empenhado, pena que ele está saindo da Arquidiocese de Campinas, porque ele está muito empenhado em desenvolver esse trabalho, e desenvolver inclusive com os recém-casados. Isso ele passou para a gente, inclusive, e a gente vai continuar fazendo esse trabalho na Arquidiocese. A gente já fez na jornada missionária, no final de 16, né, 2016, e vamos fazer agora, continuar pelo menos aqueles casais que têm até 5 anos de casados, a gente vai fazer um acompanhamento também. Hoje a gente está com uma dificuldade, até pode-se dizer grande, para a educação dos filhos. Todo mundo fala que tudo é normal. Tudo é normal hoje em dia? Olha, então, o pessoal se adapta, quer dizer, a própria sobrevivência das pessoas na sociedade, às vezes até dos grupos, das famílias, vai se adaptando de um modo muito, eu diria, de muito estranho, porque não deveríamos nos adaptar ao mundo. É o mundo que tem que ser convertido, que tem que ser transformado. E claro que no mundo está presente o Espírito de Deus, Deus se antecipa no mundo, nós não chegamos lá por primeiro e por conta. No mundo, Deus criou todas as coisas e criou muito bem. Só que quando a gente fala do mundo, e o Papa Francisco tenta colocar essas características, de mundanizar aquilo que é divino, aquilo que é de Deus, no sentido negativo, né? De fazer com que, de repente, as coisas de Deus, as coisas fundamentais, essenciais, se tornem relativas, né? Sem sentido, sem muito valor, e por isso que às vezes se diz que é normal. É normal. O que, que significa ser normal? Se adaptar às coisas que não estão bem? Não ter identidade, não ter convicções próprias, porque o que a gente vai vendo é isso, que a pessoa tem que renunciar às suas convicções, renunciar às suas certezas para se encaixar no mundo. Nós temos que evangelizar os ambientes e aí o mundo. Evangelizar as pessoas, os ambientes, a sociedade, para que nela apareça a vontade de Deus.
Mais especificamente no caso da recepção aos noivos nas paróquias, né? Acho que a primeira coisa que é muito importante é a acolhida. Sim, é uma das atitudes missionárias, acolher o outro. Eu falei um pouquinho no início sobre a atitude de ir ao encontro do outro, mas o que caracteriza essa ida ao encontro do outro é exatamente a acolhida. Eu vou para acolher o outro. E no caso, os noivos que chegam na paróquia devem ser acolhidos. Nós não estamos indo até eles estão vindo até nós. Então, mais exigência ainda do acolhimento fraterno, do acolhimento em que a pessoa se sinta valorizada e se sinta orientada. Eu conversei com algumas pessoas aqui também das equipes e eles mostraram a infelicidade dessa partida do senhor lá para Mariana, mas gostaria que o senhor desse também uma palavra de incentivo para que o trabalho continue. Então, eu acho que não é infelicidade, eu acho que na igreja a gente se coloca à disposição para fazer o que a igreja precisa. E isso já é sinal de grande felicidade. Agora, o trabalho todo deve permanecer, ou melhor, deve continuar. Não deve estar preso a uma pessoa. Quando fica preso a uma pessoa, é sinal de que não foi bem feito. Então, eu espero, rezo para que o trabalho com as famílias, com a evangelização das famílias, seja alguma coisa que cresça cada vez mais aqui na Arquidiocese de Campinas.